Você já parou para pensar se você precisa de terapia? Como que funciona esse atendimento do psicólogo? Qual é o perfil do paciente? Quem precisa necessariamente do acompanhamento terapêutico? Eu sou Lilia Leis, psicóloga, e vou falar sobre isso agora. Na semana passada, nós falamos um pouquinho sobre o trabalho do psicólogo e do psiquiatra. Qual é a função de cada um, como que eles atuam nesse contexto do tratamento terapêutico. Hoje nós vamos falar um pouquinho do paciente e da sua saúde. Primeiro eu vou definir saúde de acordo com a Organização Mundial da Saúde, que define como um estado de completo bem-estar físico, mental e social, e não somente ausência de doenças. Isso significa que não necessariamente eu tenha que ter um transtorno para buscar ajuda. Eu preciso buscar ajuda em qualquer momento da minha vida. Quais são os pacientes? Da criança ao adulto, qualquer faixa etária precisa de acompanhamento, precisa de buscar ajuda quando sente que é necessário. Por exemplo, o adulto. Se você está tendo problemas de insônia, ansiedade, depressão, esgotamento emocional, você sente que não vai dar conta, não tem problema você buscar ajuda de um profissional da saúde mental. E aí eu vou chamar a atenção aqui para o público masculino, os homens. Por conta desse discurso cultural de que homem não chora, porque o homem é o pilar da casa, o sustento da casa, então é um discurso que compromete, que contribui para a resistência do homem buscar ajuda. E ele também é um público que tem emoções, homem também chora, homem também tem sentimento, homem precisa também de ajuda. Então você, homem, não tenha medo de buscar ajuda de um profissional da saúde mental. Isso é sinal, como já falei num vídeo anterior, é sinal de inteligência emocional. Outro público muito especial que precisa de ajuda é o adolescente. O adolescente está passando por situações de mudanças hormonais, cognitivas, biológicas. É uma situação, é um momento que ele vive de muita transformação, pressão com relação às suas escolhas, bullying, intolerância. Na verdade, cada adolescente, cada jovem se comporta, se manifesta de uma maneira muito particular, diferenciada. Cada um se manifesta de um jeito diferente. Mas o fato é que todos eles precisam de ajuda nesse momento tão, tão especial. Eu diria que a adolescência é uma fase especial da vida do ser humano. Então precisa de um olhar carinhoso, criterioso, para que ele tenha essa ajuda. Outro público também que precisa também desse acompanhamento é a criança. A criança, a maioria do público que eu recebo, das crianças que eu recebo lá no consultório, as famílias vêm buscar ajuda por conta do rendimento escolar. Então, a maior parte é causado pelo comprometimento do rendimento escolar. As crianças, elas têm uma dificuldade de externalizar suas emoções, de verbalizar o que ela sente. E o psicólogo, ele está capacitado para fazer esse acompanhamento através de técnicas lúdicas. A criança externaliza os seus conflitos. Então, se você tem uma criança em casa que está com comprometimento do rendimento escolar, que está sofrendo alguma alteração no comportamento, busque ajuda, porque o psicólogo vai avaliar, fazer uma avaliação psicopedagógica, e aí pode precisar encaminhar para um outro profissional, o que seja, mas ela precisa desse olhar do psicólogo, desse olhar do psicopedagogo. Precisa buscar ajuda também para a criança. E aí, por falar em psicopedagogo, que é uma profissão nova também, além da psicologia, nós vamos no próximo vídeo falar um pouquinho sobre esse trabalho, como é feita a avaliação, você está com dúvida se você tem criança em casa, você está com dúvida se vai buscar ajuda ou não, se dá conta com acompanhamento escolar, qual é a função desse profissional nesse contexto de aprendizagem. E vamos seguir as redes sociais, @TVAbrolhos. Curta e compartilhe. E eu te aguardo até lá.